Oi gente, sejam bem-vindos ao canal. Nesse vídeo aqui eu vou ensinar vocês como fechar aplicativos aí no seu LG K41S. Vamos supor que você esteja com vários aplicativos abertos, ó. Eu vou estar abrindo alguns aqui só para dar de exemplo para vocês, ó. Já abri um cada aqui, galera. Tá bom. É só para exemplo. Vamos supor que eu queira fechar. Como é que vocês vão estar fazendo? Vocês vão estar arrastando aqui para baixo, ó. Se o seu botão tiver desse de tracinho, ó. Se for daqueles de barrinha aqui, ó, você pode vir clicar no quadradinho que tem na barrinha. Arrastou aqui, ó. Você pode estar fechando um por um ou clicar aqui em apagar tudo que vai fechar tudo de uma vez. Se você quiser fechar um por um, é só você arrastar pra cima, ó. Quero fechar esse. Pá. Se você quiser fechar tudo, você clica em apagar tudo. E pronto, galera. Assim ele vai ter apagado tudo. Espero que vocês tenham gostado dessa dica aí. Deixa o like, se inscreva no canal. E é isso. Tamo junto. Valeu, galera. Muito obrigado a todos. E tchau. Fui.